Flamengo, Flamengo, é. Flamengo tá querendo contratar, sabe quem? Balotelli. Esse mesmo, é o Balotelli, aquele. Faz assim, né? Quando marca gol, Balotelli. Bem, tá em negociações, né? Pra reforçar o seu ataque, né? Segundo informações, é coisa de JJ, coisa do Portuga. Bem, Balotelli está livre no mercado, né? Tá ali e tá disponível no mercado. Essa história de jogador disponível no mercado europeu, para mim significa somente uma coisa. Significa dizer que ninguém quer. Essa é a realidade. Jogador disponível no mercado europeu e que está sem contrato, para mim significa isso. Significa dizer que ninguém quer. Ninguém quer ele. Essa é a realidade. Bem, o Flamengo quer. O atacante, né, ele italiano, 28 anos, poderia ser contratado mesmo com a janela fechada, a janela de transição internacional. Por quê? Porque ele já está sem contrato, ele está livre, está desempregado. Esse é o termo correto. Desempregado, ninguém quis. Está batendo de porta em porta, ninguém quis. 28 anos. E essa posição é considerada carente por JJ, o Portuga, que pediu um companheiro para o Gabriel. O Flamengo já tem um nome para essa posição de centroavante, tão pedida, né? Segundo informações, é Mário Balotelli, atacante italiano, que completa 29 anos no próximo dia 12. Ele estava no Olympique de Marseille, na França, e está livre, está desempregado desde o fim da temporada europeia. A informação, né, foi divulgada pelo jornalista italiano Gianluca Di Marzio. Bem, depois de investidas em Diego Costa, o Frank Ribéry, o Christian Stuani, o Salomon Rondon, o Kennedy, que era ex-fluminense, né? O nome da vez agora, o nome da bola, o nome da muvuca chama-se Mário Balotelli, que jogou pela seleção do seu país, né? Até o ano passado. Até o ano passado estava jogando pela seleção. Balotelli passou pela Inter de Milão e Milan na Itália, Manchester City, Liverpool na Inglaterra, e Nice e Olympique da França. E agora está aí desempregado, batendo nas portas. Flamengo, ó, Flamengo, ó. Rafinha, europeu, sem mercado de trabalho, veio pro Flamengo. Felipe Luiz, europeu, sem mercado de trabalho, Flamengo. Pablo Mari, que mais parece uma Maria na zaga, ô jogadorzinho esse aí. Veio pro Flamengo, ninguém quis, né? Jogando na Europa. Balotelli, Europa, ninguém quer. É capaz de vir para o Flamengo. Tá, o time do Flamengo é um time de importados. Aliás, importado não. Deportado, que ninguém está querendo, eu estou mandando embora. Vai embora, Balotelli, vai embora, Rafinha, Felipe Luiz, Pablo Maria, vai todo mundo para lá embora, né? Aí vai o Flamengo, paga caro por esses jogadores. Eu quero ver o investimento depois na hora de vender. Você compra um jogador encostado na Europa, que ninguém na Europa quer. Laterais com 36, 34, 38 anos. Ninguém quer. Depois tu vai vender ele para onde? Que mercado é que ele tem? Que mercado um Felipe Luiz e um Rafinha vai ter daqui a um ano? Você que vai durar isso no Flamengo? Que mercado? Europeu? De novo? Se ninguém quis ele agora, vai querer o quê? Um ano mais velho ou dois anos mais velho? Vai ter que vender para quem? China, Índia, Arábia, Brasil, Série B, Série C. E o investimento? Alguém paga? Acho que não está pensando um pouco desse investimento. Eu acho que a diretoria do Flamengo aí está vendo tanto dinheiro e está gastando, mas não está com os pés no chão, não. Tem que tomar cuidado com isso. Gerson, tudo bem, é um jogador novo, pode até ser que consiga vender até pelo mesmo preço, até um preço maior, vai dependendo do que ele faça aqui no Brasil ou do que os outros lá estejam olhando e analisando, né? Porque mercado na Europa é um mercado meio estranho. Lá eles gostam de garoto, garoto. É, estilo Michael Jackson. É, não entendeu a piadinha, né? Mas deixa pra lá. Gosta de garoto. Ou seja, jovem. 16, 17, 18, 22, 23 anos estourando. Eu tô falando olhando no Brasil. Mercado europeu olhando no Brasil, eles olham assim. Até 22, 23 e olha lá, 24 anos estourando. Vai pra Europa. Aí depois está na Europa, tudo bem, roda para lá com 25 anos, 26, 28, 30, roda entre eles. Mas para sair do Brasil, sai garoto. Agora, você está com um jogador aqui, 34 anos, 35 anos, vai jogar, que já não teve mercado na Europa.
vai voltar na Europa para quem? Eu acho que nem para uma quinta divisão de Áustria ele vai conseguir vender. Mas tudo bem. Cuidado, Flamengo, tu tá gastando muito dinheiro. O problema não é meu, é lógico. O dinheiro é do Flamengo. O Flamengo faz o que quiser com o dinheiro. Quer queimar o dinheiro, queima. Quer comprar jogador caro, compre. Mas tem que analisar custo-benefício, né? Bem, eu acho que comprar jogador é um negócio. E o negócio não pode ser bom só no momento. Você tem que vislumbrar a mais à frente esses negócios. Como é que posso depois fazer dinheiro com esses negócios? Bem, o Flamengo é do dinheiro, faz o que ele quiser, né? Ele é o dono, faz o que quiser. Quer comprar Balotelli, compra. Quer comprar Neymar, compra. Quer comprar Messi, compra. Cristiano Ronaldo. O problema é do Flamengo. Se tem dinheiro, compra. Mas sei não se vai ser a solução. Acho que tem tanta solução barata no Brasil e que pode ter dado um resultado melhor. Tanto jogador para tomar de 3 do Bahia, tomar um vareio, um passeio, um massacre do Bahia que poderia ter dado de 10-0 do Flamengo. Sei não, né? Bem, Jorge Jesus, né, tá dizendo que Balotelli é a solução. Eu quero ver ele ser a solução para o Flamengo. Até agora não vi nada, fazer nada diferente do Flamengo. Mas tudo bem, né? A notícia aparece aqui, eu mando de volta para vocês aí, ok? Valeu, galera!